Sejam bem-vindos à Covilhã, cidade que nos recebe no programa desta semana. Lealdade é a palavra-chave do nosso primeiro convidado. Apresentamos-lhe assim Gilberto, um capitão que defende as cores do Conjunto Serrano há nada mais, nada menos do que 10 temporadas. Estamos no estádio José Santos Pinto, na Covilhã, e vamos entrar na conversa com o homem que conhece aqui os cantos à casa, Gilberto Silva. Bem-vindo ao nosso magazine da Liga Portugal Salve-Segue. O Gilberto, que já tem quase 400 jogos entre Liga Portugal B-Win, Liga Portugal Salve-Segue e ainda Allianz Cup. É sem dúvida um orgulho para mim, enorme, ter tantos jogos e representar este clube histórico que está, que para o ano faz 100 anos. E para mim é um tremendo orgulho ficar ligado à história do clube e ainda por cima com tantos jogos. E de facto, 10 anos no clube, isto já não existe? É como eu tenho, muita gente me diz, faz essa pergunta, mas isso tem muito a ver com das circunstâncias da vida e também do presidente, sou sincero, porque me apresenta sempre coisas confiáveis, projetos que me fazem sentir bem, sentir feliz. Em que acreditas também? Sim, que acredito e devo muito isso a estes anos todos, a ligação que tenho à Covilhã é devido ao presidente. Costumo dizer também, sou um filho adotado aqui da Covilhã, tenho tantos anos aqui como anos na minha terra natal, de Guimarães, onde sou natural, por isso eu estou em casa. Em termos de competição, e tu que já conheces bem esta liga, de facto continua competitiva? Que diferenças é que encontras hoje em dia na Liga Portugal Salve-Segue e que não encontravas? Eu acho que muita gente classificava a segunda liga como um jogo muito direto, como um jogo muito de duelos, não quer dizer que não os haja, mas acho que cada vez os treinadores têm uma maneira de pensar diferente, de ver o jogo diferente, de analisar e têm um método de jogo, o que proporciona bons resultados, bons jogos e cativa a trazer talentos e a desenvolver também. E eu acho que é isso, fundamentalmente o que se tem visto é que cada vez mais temos mais qualidade, vê-se nos jogos, a qualidade do jogo evoluiu, na minha opinião, muito, já não é aquele jogo, só um jogo direto, temos um jogo a sair de trás, construtivo, com objetividade, claro, mas não aquele, digamos, um jogo dos cabeçudos, que é mais ou menos isso. E os adeptos serranos aqui, como é que são? São serranos. Muito fervorosos, não é? São fervorosos, mas claro que tudo depende dos resultados, como é óbvio, como em qualquer clube, mas estão sempre ao lado da equipa, tentam puxar, tentam ajudar e tentam estar unidos. Gilberto, e quando vêm aqui, chegam aqui jovens jogadores, tens um bocadinho essa responsabilidade de os acolher ou, no fundo, orientar, não é? Sentes também isso? Claro. Sentes, tens essa obrigação, não é? Claro, sim, sem dúvida. Porque são muitos anos aqui, porque... E são cada vez jogadores cada vez mais jovens a chegar. Exatamente, e depois transmitir os valores do clube, que é muito importante. É importante para perceberem que não é um clube qualquer. Não é? Como eu disse há pouco, é um clube que vai fazer 100 anos, é um clube histórico, um clube que vai ser centenário, então por isso mesmo temos que perceber que não chegamos a um sítio qualquer, chegamos à Covilhã e os valores que tento passar é mesmo isso, é o de união e que aqui remamos todos para o mesmo lado. Olha, e aqui sítios bons para si na Covilhã, o que é que tu dizes a um jogador que chega aqui, olha, vai aqui, vai acolá, faz isto, faz aquilo outro? O que eu costumo dizer é aproveitar, é a serra, como é óbvio, mas tem umas paisagens bonitas e eu adoro o pôr do sol lá em cima na serra e eu... Claro que é característico a neve, o frio e essas coisas, mas no verão gosto muito de subir à serra e estar lá a ver o pôr do sol, porque acho que é lindíssimo, é brutal mesmo, é de umas coisas únicas na serra que tem. Gilberto, e de facto este é um clube da cidade? Sim, é um clube da cidade, é um clube
fantástico, fabuloso, com pessoas que trabalham muito para que o clube tenha sucesso e só assim é que todos poderemos alcançar um objetivo. Proibido bater as botas, que recado é este ou que aviso é este? Isto é simplesmente regras da casa, porque gostamos de ter a casa limpa e arrumada e é para a malta não bater as botas na parede e principalmente quando estamos mais chateados às vezes podemos fazer isso. Não, mas é regras da casa, mantermos a casa limpa. E muitos momentos passados aqui? Sim. Neste sítio onde estamos? Muitos momentos, muitas... Muitas tristezas, isso até me arrepia um bocado, porque aqui vive-se muito e só quem está aqui dentro, nos jogos, nos treinos, é que percebe o que realmente se passa dentro de um balneário. E no balneário é sagrado. E o momento mais feliz que aqui viveste? Lembras-te? Foi! Não consigo descrever um só momento porque foram vários. Mas sobretudo naquela época em que tivemos para subir divisão, vivemos coisas surreais que não estamos habituados. E noutros jogos ditos grandes, quando veio cá o Benfica, mesmo a Vitória de Guimarães, são momentos que ficam marcados na nossa história, na nossa memória e aqui no balneário muito mais. Queres mostrar-nos onde é que é o teu lugar? O meu lugar fica aqui. Quer explicar porque é que tens pickles ali? Isso é uma história muito engraçada. O que é que se passa aqui? Não, isto porque não estava previsto. Isto não estava previsto. Não, porque isso não é meu. Isso é, acho que ele. Acho que dizem que faz bem para as câmaras. Então meteram isto no meu lugar. O que é que me colocou isso ali? Eu penso que foi o Sérgio, o nosso fisioterapeuta. O Sérgio, fisioterapeuta, só pode ser... Pickles em vinagre, já sabem. Quem tiver câmeras. Câmeras é fundamental. Fica a dica de Gilberto. A minha não é minha. Bruna, agora sou eu que tenho um desafio para te fazer. Ui. Estás a ver esta foto aqui? Sim. Quero que descubras onde é que está o nosso presidente. Eu tinha qualidade a jogar? Tem muita qualidade. Dou-te uma pista. Então? Ele está de pé na foto. Ok. Mais alguma dica? Tinha cabelo na altura ainda. Estou indecisa. Ah, então é este aqui. Boa. É este. Ah, é sério? Nota-se logo pela qualidade. Espetáculo. Era ele. Espetáculo. Quando um jogador novo chega aqui ao Sporting Clube da Covilhã, tem de saber o hino de cor, não é, Gilberto? De trás para a frente, de preferência. Tu sabes? Sem uma parte. Então vai, força. Senão o presidente matava. Então vá. De verde e branco um dia te vestiram, de verde engalanaram os teus pés. O branco escorre-te das alturas, onde moras e mostras o que és. Pelos anos contado és velhinho, mas continuas sempre a ser um jovem. De esperança traçaram o teu caminho. Força e coragem é o que te movem. Covilhã, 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 já soube o brado da tua gente. Covilhã, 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 Leões da Serra, vamos para a frente. Covilhã, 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 cabeça erguida para a vitória. Covilhã, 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 mais um brilhante para a tua história. Fantástico, Gilberto. Obrigada. Fantástico. Momento lindo de televisão este. Pós-ídolos para fazer aquelas... para me criticarem nas redes sociais. Gilberto. Fantástico. Obrigado. Obrigado eu. Muito obrigado. Fantástico. Prazer. Obrigada. Leonardo Lelo continua na liderança do ranking Jovem Jogador. Apenas um ponto segue Henrique Araújo, do Benfica B, e a completar o pódio surge Diogo Pinto, médio goleador do Estrela da Amadora. Rogério, guarda-redes do Trofense, e Jota, que neste fim de semana fez mais uma assistência no triunfo do Casa Pia, surgem logo depois. Seguem-se Zé Ricardo, do Feirense, João Marcelo, do Futebol Clube Porto B, Alexandre, do Grupo Desportivo de Chaves, e Húmaro Embaló, dos Encarnados. A fechar o Top 10 surge Bruno, dos Fogaceiros, com 44 pontos.
Está engraçado isto. Ainda por cima este gajo tem a mania que ganha os jogadores. Sou o gajo para participar nisto. Não perdemos mais tempo. Vamos a isso? Força. Vamos lá então. Siga. Pedro, hoje o desafio é complicado. Basicamente, vamos com a bola e ela não pode cair no chão. Deixámo-la cair, okay. Temos de bater direto com o pé e ela tem de entrar exatamente no saco, entre a barra e o outro ferro. Vamos a isso, vamos a isso. Promete isto hoje? Promete. Vamos ver quem começa? Bora. Pedra, papel, tesoura? Sim. Pedra, papel, tesoura. É. Ganhaste, começas tu. Boa sorte aí. Começa. Queres que bata já? Bates, podes já bater uma. Começa já aí. Confiança. Ui. Passou perto! Foi quase. Passou perto. Pedro, perguntar-te antes de mais, para ti qual é o teu aspecto mais diferenciador enquanto futebolista? Pá, eu diria que é um bocadinho a capacidade que eu tenho de entender o jogo e de ler aquilo que está à minha volta dentro do campo. Acho que mais do que qualquer outra coisa acaba por ser um bocadinho isso. A tua inteligência? Exato, vá, se quiseres chamar assim. Podes dizer isso e não ser modesto. Se quiseres chamar assim. E agora vamos lá ver se eu consigo meter aqui uma. À primeira, não é? Vamos ver. Ai, na malha lateral não conta. Pedro, antes de ir a outra, perguntar-te, o teu defesa central favorito da história do futebol? Sérgio Ramos. Tanto pelo aquilo que foi a longevidade da carreira dele no topo, sim. Pá, como é óbvio, aquilo que ele joga dentro do campo. Vá. Quatro Ligas de Campeões, quatro Mundiais de Clubes. Pá, fala por si, não é? Fala por si. Pode tentar. Vamos a isso. Ush! Lá dentro! Cuidado! E levou a fasquia. Nós tivemos a treinar para aí 40 vezes. Isto está muito difícil e o Pedro mete aqui uma no saco. Espetáculo! Agora, muito bem! Agora é que eu quero ver. E agora, também falando aqui do treino, quando vocês estão aqui nos treinos, qual é o avançado que passa mais vezes por ti? Ush! Essa é complicado. Para ele levantares a moral, quando ele vir isto... Não, eu acho que o que me dá mais trabalho é o Duque. Tanque, santo. E gosta em ti, aquilo é mais complicado, sim, é mais complicado. Deu-me trabalho aqui, quando eu tive problemas aqui neste ombro, ele era mais chato. E que estava aí era tudo dele. Era tudo dele. Vamos ver se é tudo meu agora. Força. Vamos ver se eu empato isto. Não é fácil. Acho variei a batida, mas não resultou. Vai dar para mim, estou a sentir. Difícil. Estou a sentir que vai dar para mim. Outra pergunta, Pedro. Não sei se tu sabes, o teu gol contra o Casa Pia tem uma particularidade muito interessante, na jogada em si. Não sei se sabes o que estou a falar. Não. Não? Se queres ser sincero, não. Tu, antes de fazeres o gol, na jogada anterior, falhas de cabeça, sim. Cortam em cima da linha, sim. Tu ficas frustrado, sim. Bates contra o poste e na jogada a seguir, marcas. O futebol é um bocado isso, de resiliência. Às vezes, quando pensamos que não está a dar, é quando dá. Acho que foi um jogo difícil para nós, tendo em conta aquilo que foi o jogo em si e o resultado. Pá, e foi quase no fim do jogo e falhar o golo daquela forma, para mim, foi uma frustração grande. Né? Pá, e depois é o que falas, é um bocadinho ter essa resiliência e essa capacidade de responder no momento a seguir. Pá, e felizmente, para limpar o que tinha feito antes, deu certo e a bola entrou. Valeu-te pouco, porque o resultado não foi o que nós queríamos, mas pronto, faz mas fica parte. Esse momento que muitas vezes retrata o próprio futebol, não é? Sim, é verdade. Bem, agora, pode ser até meter o segundo. Uxe, muita força. Mas foi perto. É que isto parece fácil, mas este desafio, se calhar é o mais difícil que nós trouxemos aqui, se calhar. Também não vou estar aqui a levantar muita moral ao Pedro. Pedro, uma pergunta. Aqui em Lisboa, qual é o lugar que mais gostas de visitar? Pá... Podes dizer o estádio, se quiseres. Também. Mas, pá, eu acho que é um misto. Nós também... Aproveitar também para desligar um bocadinho daqui. Eu vario muito entre a praia e a cidade, vá, chamemos assim. Sei. Pá, em Lisboa, eu diria a zona ali de Belém e por aí. Ok. Pastéis de Belém, é a tua praia? Não, por acaso não. Não? Mas, mais pelo...
mais pela zona em si. Certo, é muito bonito. Do que pelo pastel, em concreto. O pastel às vezes é a cereja no topo do bolo, não é? Exato, exato. Vamos tentar. Vou tentar empatar isto. Porque é a última, não tenho mais. Só se depois houver aqui uma ronda extra, não sei o que é que está a preparar. Deixa ver. Ux! Nada. Longe disso. Mas tem uma gaivota longe disso, agora. Longe disso. Está difícil. Bem, acho que ganhaste, ó Pedro. Ou tens alguma coisa preparada? Se tu quiseres mais uma oportunidade... Eu quero essa oportunidade. Então acho que é a minha vez de fazer uma pergunta. É? Pá, espero acertar nesta. Deixa-me pensar algo que tu possas talvez chegar lá. O ano passado, na Liga Portugal SAB-SEG, sim, as três equipas que marcaram mais golos. As três equipas que marcaram mais golos. Ora bem, Estoril Praia, okay. Vizela, okay. E Benfica B. Certo. Temos ronda extra e agora sou eu, é com o Tiago que temos a ronda extra. Vamos a isso? Como é que é? Se marcares em... É sim, okay. Tu começas na mesma, podes fazer okay. O 2-0, não é? Ok. Posso matar o jogo ou dar-te uma oportunidade? É que isto é sim, isto é uma arte. Parece não, mas é uma arte. E antes diz aí, fã de outra arte, agora da sétima arte, qual é o teu filme favorito, ó Pedro? Pá, diria Focos. Focos. Com Will Smith. Will Smith. É espetacular. Porque, pá, é a minha tipologia de filmes, vá, digamos assim. Sério? Gosto desse tipo de filmes. Ok. Siga. Força. Se fizeres o 2-0 depois, pronto, tento só a minha sorte, mas já não tenho hipótese. Então posso arrumar o jogo? Podes arrumar o jogo, completamente. Ai, está forte. Ainda sobrevivi aqui, é? Ainda tenho uma última esperança. Mas antes de terminarmos isto, Pedro, depois eu vou fazer a minha tentativa e termina. Claro. Antes de mais, perguntar-te, tu preferias festejar um golo com os teus companheiros de equipa ou com os teus adeptos? Pá, eu acho que primeiro iria ser sempre com a equipa, não é? Porque acaba por ser um momento que é nosso. Certo. Depois é óbvio que a comunhão com os adeptos faz parte do jogo e traz-nos essa emoção. Portanto, eu diria primeiro equipa e depois então juntar-nos aos adeptos. Iam todos aos adeptos. Juntar-nos aos adeptos. Ok. Ouviram? O Pedro, se fizer outro golo, acho que vai ser assim. E pronto. Ora bem, posso empatar. É que eu já não conheço o sabor da derrota, já não sei como é que é. E é isto! Merecia, ó Pedro. Merecia um pontinho. Esta merecia. Muito obrigado. Obrigado eu. Foi um gosto. Obrigado, igualmente. Foi giro, mas deu para perceber que o melhor pé esquerdo é o meu. A jornada 14 arranca no sábado 11 de dezembro, às 11 horas, com o Feirense a receber o Penafiel e logo seguido, às 2 da tarde, do Rio Ave Mafra. Segue no domingo e na segunda o Estrela recebe o Casa Pia às 18 horas, à mesma hora. Mas na terça-feira 14 de dezembro, o último jogo da jornada, Académico de Viseu, Benfica B. Este jogo ainda não acabou. Estamos no prolongamento, temos muito campeonato pela frente. Continuamos focados, jogamos com a cabeça e com o coração. Usa a máscara, proteste e protege os outros. Precisamos de ti, aplica as medidas de proteção contra a Covid-19. Usa a máscara, desinfeta as mãos, mantenha a distância. Segue as recomendações da DGS, mesmo vacinado, respeita a tática. Proteste-te a ti e aos outros. Queremos continuar juntos. Vocês são parte da nossa família. Segue as recomendações. Se estiver no interior, mantém sempre o alojamento. Por ti e por todos nós. O futebol quer ser um exemplo no combate à Covid-19. Se tiveres sintomas como tosse, febre, dificuldade respiratória, perda de olfato ou paladar, isola-te. Liga para o SNS 24, 808-24-24-24. Lembra-te, podes sempre fazer um teste. Terminamos os trabalhos por hoje no estádio José Santos Pinto. Vemo-nos na próxima semana.